Fala galera, aqui eu vou gravar um vídeo com o meu irmão aqui, ó. Não joia. Ele vai gravar depois. E daí, tipo, a gente vai fazer um vídeo pra se a gente é a pessoa mais sortuda do mundo, assaltando na geladeira. Se a gente der sorte, um pouquinho, olha, mas eu duvido muito. Tá, vai. Começa a gravar aí. Amanhã tem vídeo. Galera, olha que horas são. Tá, poxa, tá tarde pra caramba. Por isso que essa tô na geladeira. São 11h09, cara, tá todo mundo dormindo. Bora pegar. Cadê a arma? Cadê a arma pra soltar a geladeira? Não temos arma. Ele tá falando ali, ó. Bora, captura. Toyota. E daí a gente vai soltar a geladeira, galera. Eu vou falar baixo, que olha lá ele. Tem 1 minuto que o vídeo tá sendo gravado. E a gente vai tentar sorte, né? Vai com um pouquinho de óleo. Eu duvido muito. Se você não conhece o pouquinho, só pesquisa depois que você não sabe. Agora lá, galera. Bora. Tem 1 minuto e 35 que eu tô gravando essa merda. Tá tudo ligado. Tá tudo ligado. Esse foi uma banheira. É geladeira. Olha isso. Ai, meu Deus, galera. Não, isso daí não pode. Isso daí é pra um ovo de Páscoa, cara. Já é quase Páscoa. Suquinho, capo deu vale, velho. Aqui tem outro, aqui. Suquinho, capo deu vale, galera. Vamos saltar geladeira. Bora fazer um pão. Eu não gosto. Tem feijão. Tem coca. Tem coca. Pão, feijão. Eu já vou. Como já tá acabando o vídeo? Mentira, né? Vem cá, bolas. Eu vou gravar.